Um projeto que levou cerca de 2 anos a ser levado a cabo, com 1 ano de trabalho. Foi este o tempo necessário para colocar de pé a Casa de Portugal de Champigny. É um marco para a comunidade portuguesa em França, que vê neste edifício uma homenagem à história da imigração portuguesa dos anos 60. O espaço servirá de sede à Associação Portuguesa Sociocultural e Recreativa de Champigny, numa casa cedida pela autarquia, inteiramente renovada pela associação e com o apoio financeiro de donativos da comunidade portuguesa da região parisiense. É um grande dia porque é uma casa do Portugal que vai permitir d'asseoir, se eu puder dizer, les associations portugaises. Évidemment, il y en a une qui va gérer cette maison. Cette maison, je veux le rappeler, qu'elle a été mise à disposition de la municipalité. On y a donné aussi 60 000 euros pour que l'association, qui a aussi peu de moyens, puisse remettre à niveau cette maison, parce que même si nous l'avons offert à la, enfin, mis à disposition de l'association, il n'en empêche pas moins que cette maison était dans un état un peu difficile. Et donc, bien évidemment, aujourd'hui, que cette maison va permettre de continuer de pérenniser ces échanges entre la communauté portugaise et les Campinois. Quand les promoteurs de ce projet me falaram et mostraram o estado em que estava a casa que queriam recuperar, eu percebi que estávamos aqui com um bom exemplo do que, como os portugueses, quando acreditam numa determinada tarefa e que querem levá-la até ao fim, tem um lado quase semi-visionário, fantasista, mas a verdade é que, passado pouco menos de 2 anos, aqui temos esta bela casa, que é uma forma simpática e quase comovente de também voltar a comemorar o que Champigny representou para a diáspora portuguesa. O momento foi também o primeiro grande contacto da nova secretária de Estado com a comunidade portuguesa da região parisiense. Presente na inauguração, Berta Nunes mostrou-se orgulhosa do projeto e da história de sucesso da imigração portuguesa em França. O governo e a Secretaria de Estado das Comunidades, o Ministro dos Negócios Estrangeiros, estão muito empenhados no trabalho com as comunidades e em desenvolver políticas que aproximem as comunidades de Portugal, que reconheçam o esforço que todos os portugueses que emigraram nessa década e mais recentemente jovens, que já não podemos chamar imigrantes, mas que estão noutros países, reconhecer essa heterogeneidade destas comunidades e fortalecer a ligação a Portugal e valorizar todo o esforço dos portugueses espalhados pelo mundo. Eu estou a sentir e a ver do lado de cá as pessoas que construíram a história de sucesso que é a integração das comunidades portuguesas aqui em França. É realmente um grande orgulho estar aqui hoje com vocês. Obrigado, e nós agradecemos esse orgulho. O momento revestiu-se de especial importância porque a cidade de Champigny-sur-Marne está inteiramente associada à história da emigração portuguesa. A ligação a Portugal continua grande, até pela germinação com o município de Alpiarça. Há um conjunto de imigrantes portugueses a viver em Champigny e nesta região, ao redor da Grande Paris, que têm ligações a Alpiarça, que são de Alpiarça ou da nossa região, dos concelhos vizinhos, mas no fundo o quadro da germinação acaba por ser o veículo dos nossos contactos, não é? Nós temos tido agora, mais recentemente, algumas visitas institucionais e também com trocas culturais, sobretudo através do folclore. A Casa de Portugal vai permitir à associação ter mais condições para realizar as suas atividades. Destaque para a Escola de Português e os ensaios do range folclórico, mas será também um espaço aberto a todos os portugueses e franceses.